Fala pessoal do YouTube, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. É um prazer enorme ter você comigo aqui neste canal de apresentação de motos. E mais uma vez estou aqui hoje na concessionária Thomas Motos, aqui da cidade de Botucatu, Rua Curuzu, número 1660, para falar um pouco para vocês aí da linha esportiva da Suzuki. É isso mesmo, pessoal, são motos de altas cilindradas aí. Vamos conhecer um pouco da proposta dessas três motos, as características, as especificações técnicas que vocês gostam. É isso aí. E também vamos falar de preço, né? Se você não é inscrito no canal, considere se inscrever. E se você entendeu que foi um conteúdo bom, também deixa seu like. Eu garanto que alguma coisa vocês vão aprender aí. Então vem comigo, fica até o final do vídeo. Bom, então vamos começar com esse maquinão aqui na nossa frente. Essa aqui é uma Sport Touring, um conceito da moto aí. Preço, R$ 94.990, a GSX S1000 GT. Lembrando que ela é dividida aí em três cores. Temos a vermelha, olha a tonalidade dessa cor. Temos a cinza também e a azul, turma. Essa aqui é uma moto de 1000 cilindradas. Ela tem um apelo esportivo, mas sem perder o conforto. Vou mostrar um pouco para vocês aqui. Visualizamos que o guidão fica mais elevado, né? Então você pilota a moto aí com uma posição mais ereta. Então isso é um dos grandes diferenciais aqui do modelo dessa moto. Lembrando que ela vem com os dois bauletos aqui na lateral. O banco para o garupa é muito confortável. Olha a densidade da espuma. A iluminação aqui, turma, é full LED, tá? Não tem nada de lâmpada halógena. Visualizamos aqui também os pneus da marca Dunlop. E olha que legal, vem equipado aqui com freios da Brembo, suspensão invertida, freio a disco ABS, obviamente, duplo de 310 milímetros. Podemos ver aqui a parte do radiador, as 4 saídas de escapamento. O paralama aqui em preto contrastou bastante com esse vermelho. E a marca do pneu aí, o Dunlop. Esses freios aqui são muito potentes. Motorzão aí de 1000 cilindradas, 4 cilindros, 16 válvulas, duplo comando de válvulas e o acionamento é feito aí por corrente. 152 cavalos, 10,8 kg de torque, é muita força mesmo. Olha a parte aqui do escapamento, bem compacto, bem esportivo mesmo. Visualizamos aqui a parte do visor do óleo, você vê que não é por varetinha. A parte do freio a disco aqui na traseira é da Nissin, 250 milímetros. A suspensão, a parte aqui do subquadro. O banco é bem confortável também, por ser uma moto que tem um apelo um pouco mais esportivo. A balança é de tirar o chapéu e o pneu aqui na parte traseira é 190 milímetros. É muito grosso mesmo. Iluminação traseira aqui também full LED. A parte da corrente, a relação aí com os retentores. É uma moto aí que tem a parte aí do kick shifter, né? Up and down, embreagem assistida também. Podemos visualizar também que o tanque é bem grande, tem uma capacidade aí de 19 litros, turma. É isso mesmo. Painel todo digital, acelerador eletrônico, a parte aqui do sistema de partida, piloto automático, embreagem muito molinha. Então esse é o preço aqui. Essa aqui é a máquina, não? Que moto linda, cara. A Suzuki acertou demais no design dessa moto aqui. Aí logo em seguida temos a GSX 8R, pessoal. Essa aqui é um lançamento aí da Suzuki também, né? É uma moto recém-lançada no mercado brasileiro. Preço R$ 58.990. Esse azul aqui ficou bem acertado pela marca também. E lembrando que aqui ela já tem um apelo um pouco mais esportivo, né, turma? Visualizamos que você fica com uma posição um pouco mais baixa de pilotagem, tem essas carenagens que ajudam na aerodinâmica, e lembrando que a carenagem dessa moto aqui foi feito, né, desenhado em túnel aerodinâmico, túnel de vento. Então ficou bem legal a engenharia, rodas de aro 17, vem equipado aqui com pneu Dunlop, obviamente sem câmera, é um 120 na dianteira, freio a discos duplos na dianteira, da Nissin, uma excelente marca de freio, de 310 milímetros, suspensão invertida. Olha a qualidade aqui da mola, né, para prender o retentor, não deixar ficar vazando óleo aqui na pista do amortecedor. O acabamento da moto chama muita atenção, refrigeração líquida, iluminação
full LED, não tem nada de lâmpada halógena aqui. Apesar de ela ter um semiguidão, a posição aqui é um pouco mais alta na pilotagem. Então você não vai se cansar tanto, né? Você não fica tão curvado na moto. Motorzão bicilíndrico, paralelo aqui, 8 válvulas, 4 válvulas por cilindro, duplo comando de válvulas. Gera aproximadamente 83 cavalos e 7,95 kg de torque. A bomba d'água aqui na parte externa, bem fácil para fazer uma manutenção. Tem um câmbio aí de 6 marchas com embreagem assistida, a parte aqui do visor de óleo. E visualizamos, pessoal, que é um motor muito compacto, ele ficou bem compacto aqui, a parte aqui do verabrequim, né? Então ficou bem interessante. Já temos aqui a parte do acelerador eletrônico, a ponteira de escapamento aqui também bem compacta, dá um ar de esportividade, a suspensão traseira ali com ajustes de carga, né, da mola. A parte aqui do pezinho traseiro, a balança também chama bastante atenção, e o pneu traseiro, obviamente também sem câmera, 180 é a medida aqui, também é um Dunlop, freio a disco fica na casa de 240 mm, o traseiro, iluminação traseira aqui também, tudo LED, onde vai a placa, a parte aqui da coroa com a corrente, os seus retentores, muito bem feito. A moto já tem kick shifter, up and down também. E o banco é bem confortável, pela proposta da moto, ele se mostra bastante confortável. Aqui pro garupa, tanto aqui pro piloto, né? São bancos bipartidos, o tanque fica na casa de 14 litros aproximadamente. O painel fica na casa de 5 polegadas, digital, TFT. A embreagem muito molinha, o retrovisor tem boa área, envidraçada também. A parte do pisca-alerta, tem o sistema de partida fácil. Você dá um clique aqui no botão, ela já faz todo o trabalho em ligar a moto, você não tem que ficar segurando. E olha que legal, tem acelerador eletrônico. Isso aqui traz mais economia para o dia a dia e mais conforto na pilotagem também. Além que a manete de freio aqui tem regulagens. Então essa aqui é uma esportiva aí, entre aspas, poderíamos dizer assim, né, pessoal? Ela tem um apelo um pouco mais esportivo, até mesmo aqui por causa do semiguidão e das carenagens. 58.990 mais uma vez. Agora visualizamos a Naked, a 8S. GSX 8S, preço 53.990. Praticamente a mesma moto aqui, né? Só que não vai ter aí o semiguidão e nem as carenagens. E o legal, pessoal, é que essa Naked aqui, ó, ela é considerada aí a melhor Naked do mercado. Para mim, a palavra que define essa moto aqui é custo-benefício. Ela sempre ganha aí o prêmio de Naked do ano, né? Então, cara, fala pra mim, 800 cilindradas, pessoal. O que entrega parecido por esse valor aqui? Quero que vocês deixem nos comentários. É difícil, viu? Então, aqui, ó, duas palavras definem: custo-benefício. Isso aí é um fato. Eu vejo bastante moto dessa aqui, a 8S, rodando aqui pelas ruas de Botucatu. Vamos conhecer um pouco dos detalhes aí. Ficou legal essa moto branca com o aro aqui em azul, né? A parte aqui do quadro também. Ficou de bom agrado, casou bastante. As especificações técnicas praticamente é o mesmo aqui dessa carenada. Rodas de aro 17, pneu 120, Dunlop, freio a disco duplo de 310 mm com ABS, pinças da Nissin, também refrigeração líquida. Olha o design do farol aqui com projetores LED. Só que aqui a lâmpada ainda não é LED, né? São lâmpadas halógenas e tem o logo 8S aqui na lateral, bem nessa asa, e a marca Suzuki. O chama muita atenção, turma, o motor compacto. 83 cavalos, 7,95 kg de torque aí, aproximadamente. Olha o filtro de óleo. Facinho para o mecânico poder trocar, né? Não vai sofrer. Onde você visualiza ali a parte do sistema de arrefecimento, as saídas de escapamento. 8 válvulas, 4 válvulas por cilindro, é um motor aí bem potente. Olha o sistema da bomba d'água, bem aqui na cara do Gol para fazer uma manutenção aí, acelerador eletrônico. E também visualizamos aqui a parte da saída do escapamento, bem compacto, a suspensão com as suas regulagens, motor de partida, o acabamento. E onde a gente olha tem tinta nessas motos. Isso aqui, turma, é controle de qualidade da fábrica, viu? E outra coisa que eu vou falar também, dessas japonesas aí, Honda, Yamaha, Kawasaki, Suzuki, a Suzuki é conhecida por ser uma das mais confiáveis do mercado brasileiro.
Eu sempre falo, né? A Suzuki, ela é conhecida por ser a Toyota aí dos carros, né? A Toyota das motos, poderíamos dizer assim. Dessas quatro, a Suzuki é um tanque de guerra. É uma das que tem uma das maiores robustez. Isso aí também é outro fato que eu sempre menciono dessa marca japonesa aqui. Então, para quem gosta de uma moto naked, acho que é interessante. 240 milímetros e o pneu aqui também é um 180 sem câmara, um Sport Max aí da Dunlop, uma excelente marca aí de pneu. A iluminação aqui em LED, mas as setas são halógenas. A carenagem, aqui é o suporte onde vai a placa. Também aqui a parte do kick shift, up and down. E esse mecanismo aí traz mais esportividade, né, turma? Para uma tocada aí mais agressiva. Visualizamos aqui os bancos bipartidos também. O acabamento aqui do tanque passa a ser fosco também. 14 litros aí de gasolina a capacidade. Boa área envidraçada aqui do retrovisor. Painelzinho todo no TFT de 5 polegadas. O acabamento do guidão, da mesa, é tudo em preto fosco. E mais uma vez aqui, acelerador eletrônico, muito levinho. É isso aí então, turma. Legal essas motos, né? Acho que custo-benefício é a palavra que define aqui. Temos essa 1000 cilindradas, uma Sport Touring, poderíamos dizer assim. Essa aqui é o sonho de consumo, né? Mas aqui na Thomas Motos, se você vier, a fachada aqui da loja, vem aqui, consulte condições especiais, falem com algum dos nossos vendedores aí, que aqui dá negócio. 1000 cilindradas, não? Que máquina, cara. Aí temos aqui uma carenada com semi-guidão. Mais uma vez o preço aí, R$ 58.990. Essas motos aqui estão tudo à pronta entrega, tá, turma? Não tem nada de ficar pedindo, não, esperando, não. Vem aqui, fecha o negócio e já leva para casa. E essa aqui, R$ 53.990. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aí. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e eu espero vocês até a próxima. Vou deixar o endereço aqui da loja para vocês. Lembrando que o Thomas Motos tem 3 lojas aqui na cidade de Botucatu, mais uma em Bauru. Mas eu deixo o endereço do site, o telefone e da loja aqui também. Forte abraço, tamo junto e até a próxima. Valeu!